gente está aqui na loja Life aqui em Brusque agora. São dois skate shops, nós viemos numa outra skate shop que tem uma área mais reservada aqui em cima. Dá uma olhadinha aqui, ó. Beleza? Valeu. Prazer conhecer o Tomás. Sejam bem-vindos, obrigado por ter vindo aí. Obrigado pelo convite também. Uma força pra gurizada aí. Loja bem style, ó. E fomos recebidos aqui de braços abertos pelo Magal aí. Eu sou o Magal. Hoje vamos fazer uma sessão aí de foto e autógrafo com a rapaziada. Foi assim que começou. A gente tem a Life já há 19 anos. Aí quando eu abri essa outra loja, eu convidei o Magal, que ele é apaixonado por skate, ele faz acontecer, tem escolinha. Então esse trabalho todo, essa alegria que ele traz e o que ele gosta, realmente foi dando um resultado. Dá resultado financeiro? Dá. Mas mesmo em épocas que o skate está em baixa ou em alta, agora por exemplo ele não está em alta, mas a gente continua fazendo trabalho, estamos fazendo o campeonato, né? A Kicks, que deu esse apoio legal para a Life, para a cidade, para os atletas daqui. Isso aí é um trabalho interessante, agradeço demais mesmo a vinda do pessoal em Brusque. O skate é gratificante, tu vê a gurizada e vê esse pessoal todo aí envolvido. Skateboards aí, eu queria agradecer de coração a rapaziada toda que colou de vários estados, várias cidades aí de Santa Catarina. E agradecer em especial a Kicks, que apresentou o evento, deu um suporte cabreiro aí, trazendo atleta e fazendo a função no corre total aí. O número de atletas foi mais uma vez surpreendente, foram 180 inscritos aí, superando mais uma vez expectativas numa baixa do skate, a coisa foi linda. E o evento começou cedo e terminou tarde pra caramba. O público presente aí, até a premiação. Cara, só tenho a agradecer a todo mundo aí. Skateboard é isso aí. Tamo sempre junto. Valeu, rapaziada. Um abraço.
E assim, a gente termina aqui o campeonato da Loja Life aqui em Brusque. 20 para as 10 da noite, o campeonato foi muito skate. A partir das 7 da manhã a gente andando de skate, até agora não pararam. Fomos muito bem recebidos. E, mano, sem palavras, a cidade é muito style, o povo aqui é muito legal. E muito obrigado aí ao Magal aí pela assistência, valeu? Obrigado, é nóis. Skate é sonho, porque mesmo que o guri, que ele vire atleta profissional, mesmo que ele ganhe dinheiro, mesmo que ele ganhe status, respeito, mas é sonho, ele vai continuar sonhando, porque senão não termina. Dynasty.